Olá, amigos e amigas. Olha eu aqui, Edinaldo Silva, criador do canal AWEP Brasil RJ. Muito bem, pessoal. Vou mostrar para vocês como descobrir quem realmente está inscrito no seu canal. Neste momento. Então, pessoal, vamos lá. Descobrir quem realmente é inscrito no seu canal, no meu canal e de todos, né? Então, vamos aqui, eu vou abrir aqui a barra de navegação do Google. Na verdade, eu vou... do Google não, pessoal. Do Smart Web, aqui do aplicativo que eu uso, né? Para ganhar dinheiro. Então, em vez de eu entrar direto pelo Google, eu vou entrar aqui no meu canal, AWEP Brasil RJ. Eu estou ganhando porque eu estou usando a extensão do Smart Web do AWEP. Vamos lá? Vamos procurar o meu canal, descobrir quem realmente está inscrito no meu canal. É aqui, pessoal, é rápido e objetivo, é só para mostrar para vocês. Então, aqui eu tenho a descrição do meu canal. E aqui, ó, você vai descobrir, ó. Tá vendo aqui, ó, a seta. É nessa opção que você descobre quem realmente está inscrito no seu canal e quem não está. Vamos prosseguir? Então, eliminar aqui rapidinho. Agora eu vou clicar aqui, ó. Aqui você descobre quem realmente é inscrito e está inscrito no seu canal. Veja aqui, ó. Canais. Essas pessoas estão inscritas no meu canal, tá vendo? Todas. Um exemplo, deu todas. São inscritos no meu canal. Você descobre por aqui, ó. É simples e rápido, pessoal. Entendeu? O que você faz? Para descobrir todos, você vai até na última pessoa. Você vem aqui, ó. Rola a página um pouco. Você rola a página e vai descobrindo quem realmente está inscrito no seu canal. Vem aqui, ó, carrega a página, vai carregando até o último. Aí você vai descobrindo. Interessante, né, pessoal? Pronto, é só isso aí. Aqui você descobre quem realmente está inscrito no seu canal. Ok, meu amigo está ao vivo aqui do futebol nesse momento, depois eu dou um clique lá, mas estou gravando esse vídeo, depois dou um clique lá, vou dar um like para ele. Então, pessoal, sucesso, abraço, esse aqui é meu canal, AWEP Brasil RJ. Então, pessoal, também eu posso navegar pela extensão do Smart Web que eu mostrei para vocês. Vou fechar aqui o canal. Aqui eu posso acessar e ganhando, né, pela extensão do AWEP. Aqui, ó. Meu Twitter, entendeu? Esse é meu Twitter de negócio, onde eu estou compartilhando o link do AWEP e do meu canal. AWEP Brasil RJ. Tá aqui, ó. Meu Twitter. Ok, pessoal, saindo, fechando o Twitter, fechando a extensão, o Twitter está aqui também, ó, estou aqui no grupo, né, do AWEP Brasil, no Facebook, estou ganhando ao mesmo tempo, né, pessoal, porque eu estou navegando nas redes sociais pela extensão, aqui, ó, do smartphone. Um abraço. Você que ainda não é inscrito no meu canal e também não conhece o aplicativo AWEP, eu vou deixar o link do AWEP
E também se inscreva aí no meu canal, na web Brasil RJ. Um grande abraço do amigo Edinaldo Silva. Fui.